Eu vou pegar aquele bichão lá. Levei. Deixa eu voltar pra água. Os bichos estão pegando aqui, fia. Deixa eu olhar. Ah, tá traço de caça. Tem não. Tem bem. Burn, baby, burn! Tá quase, tá quase. Atira, atira, acabou, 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 atira, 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 atira. Morrer, vou morrer, vou morrer. Não vai não, vai não. Eu também vou morrer. Mas acabou! Quebra ele, quebra ele! Você ainda fica com medo desses bichos? Fritada! Aleluia, senhor! É muito rápido, mãe.